vos fala Carlão Xandão, ali na área novamente pra você. E Juliana Tigano juntos mais uma vez. E hoje, voltando na reserva de Juréia, estamos na Cachoeira do Perequê. Mas não são corredeiras do Perequê? Então, na verdade, como não tem queda, antigamente eles chamavam de Corredeiras do Perequê. Hoje eles chamam do Perequê, que eu acho que é para atrair turista. Ah, então tá certo. Bom, mas enfim, Cachoeira ou Corredeira do Perequê é um lugar que vocês têm que vir, pessoal, porque assim, é fantástico, é sensacional. Dá uma olhadinha aqui, ó, na transparência da água aqui desse local. Ah, mas esses eles já viram no vídeo de abertura, mas é bom reforçar, né? Com certeza. Então, esse lance de falar cachoeira atrai público talvez deu certo, né? Porque hoje tá um tempo meio nublado, então tá meio vazio, mas isso daqui fica muito lotado, muito. É isso aí, galera, na alta temporada isso daqui realmente fica muito lotado. Então você imagina toda essa imensidão que vocês estão vendo, né? Tomado por gente, que fica até difícil você achar um espaço para entrar. Então hoje a gente resolveu, passou aqui, tá vazio, tá para gravar o vídeo legal e mostrar o melhor desse local para vocês. Então, como no vídeo vocês viram o rapaz descendo na corda, faz fila, aqui é muito lotado. Mas também quem dera, de uma paisagem dessas, e um acesso não tão difícil, porque não é que nem a Barra do Una que a gente foi, que é muito longe. Aqui a estrada é ruim, mas é curto esse pedaço ruim, então dá para chegar. É isso aí, galera. Do asfalto, por exemplo, para você ter ideia, a Barra do Una são 12 quilômetros. Até aqui são apenas 5 quilômetros, tá? Em relação à estrutura, o local não deixa nada a desejar. Tem estacionamento próximo que você pode parar. Nós estamos num restaurante que fica ao lado aqui desse pedaço da piscina natural. É um restaurante completinho, né, amor? Como vocês puderam observar na introdução também, tem tudo, o que você pedir, refeição, todas as coisas. Para de se coçar, amor. Não, vambora. Aqui porque... Quem manda aqui tem tanto borrachudo? Eu nunca vi em lugar nenhum aqui na Juréia tem borrachudo. Aqui resolveu ter borrachudo? Lugar nenhum na Juréia. Parece uma característica, né, pessoal? A reserva da Juréia é linda, mas tem borrachudo pra dar com pau. A gente tá experimentando agora um óleo que a gente comprou no meio do caminho de citronela. Sabe que eu adorei? A gente entra na água, sai, o óleo ainda tá grudado. A única coisa ruim é que o sol estiver muito forte, você vai se fritar e vai pegar insolação. Mas ele é bom. Ele é muito bom. É isso aí, galera. Então o óleo, né, é um produto meio artesanal assim, né? Acho que os próprios nativos daqui da região acabam fazendo. Eles acabam conhecendo muito bem, né, os borrachudos, acabam fazendo. É legal que a gente deu uma entrada na água e tal e acabou segurando um pouquinho. Então tá aí, galera. Olha, óleo de citronela aqui porque tem borrachudo pra caramba. Mas você sabe que borrachudo, como eu já disse, é indício de água limpa. E como vocês viram, limpíssima, transparentíssima, lugar agradabilíssimo, com infraestrutura, banheiro, comida, estacionamento, bebida, tudo que vocês quiserem, tudo, refeição. E é assim, galerinha, é muito interessante que a gente está vendo ali no fundo, né, do vídeo, né, uma pequena corredeira. Se eu der uma viradinha aqui na câmera agora, pessoal, vocês vão ver o pessoal ali, ó. Aquele pessoal ali estão todos de pé. Então é um lugar que é raso, né? Então dá para trazer família, gente de idade, dá para curtir legal, dá para passar boas horas de lazer aqui, galerinha. E como toda cachoeira ou corredeira, sei lá, muito fria essa água, muito fria. Mas depois que você entra, o corpo vai acostumando. E você não precisa nem ser tão aventureiro, porque tem as partes rasas, que pra você que não sabe nadar dá pra entrar. Pra você que sabe nadar, você atravessa nado. Tem as belíssimas paisagens, tudo pra você aproveitar, gente. Não percam a dica de hoje do Casal Trip. É isso aí, galerinha. Cachoeira, Corredeiras do Perequê. Dê aquela lá, se inscrevam, dê aquele like esperto, ative a notificação e vem sempre com a gente, galera. Vem sempre com a gente que vocês não vão se arrepender. Olha, o 360 vai ser meio em slow motion, porque a gente tá em cima de umas pedras, ai, e eu fico com medo de cair.
Então, vamos nessa, maluco!